Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vim mostrar a minha rosa do deserto. Olha, vermelhinha. Gente, ela quebrou o vaso. Olha só, tá até ressecado, né? Então tá bem fácil de quebrar. Ela estourou completamente. Aí eu vou colocar ela em outro vaso. No caso, nesse. Tem essa daqui também que já tá no ponto de trocar. Tá querendo estourar também. Olha só, que lindezas. Essa daqui, olha, já estourou. Essa aqui tá tempo de estourar. Que é a minha rosa do deserto de quatro estacas. Ela já tá saindo pelo fundo. Tá bom? E é isso, meus amores. Só vim compartilhar com vocês essas lindezas. Um beijo no coração. Até o próximo vídeo.